vlog. Hoje é quinta-feira à noite e eu comecei um vlog não planejado agora, mas eu tava fazendo a minha janta, que por sinal é uma tapioca de frango, queijo e coloquei de fruta uma ameixa, porque eu queria conversar com vocês também algumas coisas hoje à noite em tempo real. Essa minha tapioca são 70 gramas de tapioca, 100 gramas de frango e 10 gramas de queijo. O motivo mais especial, assim, de ter começado esse vlog hoje à noite é que hoje tem sido um dia muito tenso aqui em casa, porque meus pais viajaram hoje pra Praia do Forte, que foi o presente de Natal que eu dei a eles. E aí eles viajaram hoje na quinta-feira cedo. E aí eu trouxe Tom aqui pra casa com Mia, então hoje tá sendo um dia muito difícil de adaptar os dois. Eu até compartilhei lá nos stories, mas não tem sido um dia fácil, sabe? Então eu espero que melhore, porque muita gente compartilhou comigo que no começo a adaptação é difícil, mas que depois melhora. Mas eu vou resumir pra vocês como foi. Nunca tive a experiência de ter dois pets assim ao mesmo tempo, mas na verdade Tom é o meu cachorro que mora com os meus pais. E aí ele só vem pra casa quando meus pais viajam, e acaba que como meus pais estão de férias nesse mês de janeiro, ele até que ficou bastante aqui em casa, porque meus pais estão aproveitando as férias do ano, sabe? Ele é muito ciumento, porque ele não gosta de outros cachorros. E foi a primeira, assim, adaptação mesmo dele com outro pet, sabe? Porque ele já tem 10 anos e ele nunca precisou conviver de fato com outro pet. E aí a gente tá tentando adaptar, pelo que eu pesquisei, era melhor deixar os dois conviverem, não ficar interferindo muito, deixar o mais velho impor limites ao mais novo. E aí eu trouxe ele hoje e no começo eu tava tentando deixar eles mais separados, porque eu tenho medo da reação de Tom com o Mia, porque Mia é muito pitica ainda, sabe? E por ela ser filhote, ela ainda não tem limites, então ela fica o tempo todo indo pra cima dele, ela quer brincar. E ele não quer brincar, ele quer o espaço dele. Só que quando eu vi no YouTube, vi indicações de pessoas também falando que é melhor deixar os dois conviver. E tem sido algo meio difícil, porque ele fica meio acuado, ele fica no sofá, aí ela fica querendo subir no sofá, mas ela ainda não consegue, ele já percebeu que ela não consegue subir, e aí ele vai tentar se esquivar, né, subindo em lugares que ela não consegue. E ela fica querendo brincar, sabe? Foi o dia inteiro na função, assim, de ela em cima dele, aí eu tentava ali não interferir muito, mas ao mesmo tempo, quando ele dava aquela rosnada, eu tentava dizer não pode, pra estabelecer limites. Em resumo, tem sido isso. Hoje vai ser a primeira noite, amanhã a segunda, e meus pais voltam no sábado. Aí eu vou dormir pela primeira vez separada de Afreu, depois de casada. A gente resolveu que é melhor não deixar os dois no mesmo quarto, porque enquanto a gente dorme é mais difícil, né, de ter o controle. Então hoje eu vou dormir no quarto do meio. Vou inaugurar, inclusive, o meu sofá-cama, que ninguém nunca inaugurou como cama. Hoje vai ser a primeira vez dormindo nesse quarto. Aí eu trouxe algumas coisas. Trouxe coberta, travesseiro, trouxe o meu Kindle pra ler. E aqui embaixo também tá a caminha dele e o travesseiro. Esse sofá, ele vira cama. E é bem legal, é só puxar essa parte, eu vou mostrar vocês. Aí eu trouxe um lençol de elástico e aí eu vou tirar essas partes e vocês vão ver como ele fica bem legal. Pronto, agora a gente vai deitar, né, Tom? E essa é a nossa primeira noite. 15, 16, something like that. I thought I'd bring you guys along today. Eu tô aqui deitadinha no sofá-cama. E uma curiosidade sobre mim é que eu sempre durmo com esse rolinho, porque eu durmo com ele abraçado, sabe? E eu tô fazendo test drive, né, do sofá. Já faz uns 3, 4 meses que eu comprei. E ninguém nunca dormiu nele, até hoje. E ele é bem confortável. Bom dia, vlog, sexta-feira. Estou fazendo um café. A Freya não vai hoje para academia porque disse que não dormiu bem. E eu confesso que minha vontade hoje de treinar é zero. Mas eu quero fechar minha semana de treinos, porque eu só treino agora, só não, né? Mas eu treino de segunda a sexta, eu não treino no sábado, mas na academia, eu faço a corrida no sábado. E aí eu quero fechar, né? Porque minha ficha de treino são 5 dias. E aí se eu não fizer, sempre fica faltando um dia, sabe? Semana passada, por causa do meu aniversário, eu não consegui treinar posterior durante a semana. Aí se eu não fosse hoje, eu não conseguiria treinar quadríceps.
E aí eu gosto de completar os 5, né, pelo menos. Porque aí, final de semana, é mais tranquilo de fazer só a corrida. Hey, I try my best to talk to you. Tell you about the things I like to do. You know your smile is lighting up the room. Up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do. Wanna do. Lipstick left a mark on. Treino pago, beber minha água, vou passar na padaria pra comprar pão. Quando você casa, as conversas no WhatsApp mudam. A Frio logo cedo já mandou mensagem. Bom dia, amor. Compre pão. Antigamente era conversas, né? De bom dia, amor. Dormiu bem? Como foi seu dia? Hoje em dia as conversas é: compre pão, compre sabão, compre pasta de dente. Comente aqui embaixo se você também mudou suas conversas no WhatsApp pra isso. Nossas conversas é só comunicação, assim, de comprar e comprovando de pagamento. Já paguei tal boleto. Essa é a conversa da pessoa casada. Comprinhas, estava com vontade de comer esse pão integral da Plus Vita, porque eu quero fazer um com ovo e outro com geleia e morango. Eu vou mostrar a vocês, porque na sexta eu gosto de fazer um café diferente. Comprei um requeijão light, eu prefiro ricota, mas não tinha ricota. E aí eu comprei o pão francês de Afreu. Quando eu cheguei ele já estava comendo o quê? Tapioca, já estava com fome. Hoje eu vou fazer um café da manhã diferente, que eu tava com vontade. Vai ser, eu coloquei duas fatias de pão aqui na air fry pra torrar. E aí uma fatia eu vou colocar ovos mexidos com requeijão light, seria creme de ricota, né? E na outra eu vou colocar essa geleia de frutas vermelhas que eu ganhei da cesta do Mix Matheus. E faz tempo que eu não comi geleia, porque eu não tenho mais pra treino. E eu fiquei com vontade, hoje eu já saí da academia pensando em comprar o pão pra fazer essa opção. Aí eu vou colocar a geleia e cortar morangos em cima do pão. Aí vai ficar tipo duas toasts, uma salgada e uma doce. Eu tô acostumada com geleia sem açúcar, que essa aqui eu provei, nossa, muito doce. Gosto dessa, ó, da Línea. Ela ainda tá fechada no armário, que é Línea sem açúcar e tem poucas calorias. Uma colher de 20 gramas tem em torno de 17 calorias só. Essa aqui, uma colher de 20 gramas, ela já tem em torno de 58 calorias, quase 3 vezes mais do que a Línea. E é muito doce. E essa aqui é a quantidade certa, porque ela não tem açúcar, mas tem, assim, os adoçantes, né? Caprichei no café hoje, uma fatia de pão com requeijão e ovos, outra com geleia e morango, mamão, melão e o cafezinho. Acabei de buscar na portaria a minha comprinha que eu fiz no início de janeiro da Lovito. E dessa vez eu fiz um pedido diferente de coisas que eu não pedi antes. Eu pedi duas bolsas pequenas para sair, que eram muito baratas. Pedi vestido longo e pedi também macacão. Pedi umas roupas bem lindas, eu tava ansiosa pra ver esse vestido. Esse aqui é um vestido longo preto que eu vi lá, e aí eu pedi também um macacão. Esse macacão aqui eu já quero usar esse final de semana também. Toda vez que eu faço uma comprinha na Lovito, eu peço pijama também. Todos os meus pijamas são da Lovito, a maioria, e todos são muito lindos e confortáveis. Eu tenho vários. E aí eu pedi também um rosa de seda. A bolsa, eu acho que vai superar as minhas expectativas. Eu não vou aguentar, eu acho que já vou abrir primeiro. Eu já mostro a vocês detalhadamente, porque eu quero ver a outra. Eu pedi uma branca e pedi também uma preta. Vou começar com esse macacão. E eu achei ele muito arrumado, assim, pra final de semana, pra sair. E aqui ele tem esse elastequezinho. Ele é assim, soltinho embaixo, do jeito que eu acho confortável. Eu gosto muito dessas amarrações, porque arruma. Eu vou provar ele já. Esse vestido verde, ele é do mesmo estilo do macacão, com elasteque na parte do peito, só que ele só tem uma manga, assim, lateral. Ele é longo, fica solto. E aqui na perna, ele tem um recorte, tipo uma fenda, sabe? Eu pedi também um cropped azul. Ele é tipo um topzinho.
pra usar com um short também xadrez que eu pedi. Ele é bem lindo. Eu pedi um short xadrez, diferente dos que eu tenho. Eu pedi ele no tamanho S também, e aí ele fica tipo cintura alta com o top. Eu acho que vai ficar linda essa combinação. Esse vestido vocês vão conseguir ver melhor no corpo, mas ele tem um trançado nas costas pra fazer assim tipo um cruzado, sabe? Bem arrumado. E ele tem alcinha cruzada aqui na frente também. E ele é longo. Dele tinha várias cores, tinha vermelho, azul. Vesti primeiro o macacão pra mostrar a vocês. Ele amarra aqui os lacinhos no braço. Essa parte aqui tem o elástico, ele fica bem confortável. E a parte do short, ele fica soltinho, mas o macacão é composto, do tamanho que eu gosto. Vou vestir o próximo agora. Vesti agora o vestido verde, ele é lindíssimo. Ele tem essa fenda na perna, ele tem esse elastec aqui na parte do peito. E gostei muito também aqui da manga lateral. Essa parte do elastec também estica bem. Mas ele ficou lindíssimo, eu acho que não precisa nem fazer ajuste. Achei bem arrumado. Eu vou deixar a foto dele aqui do lado do modelo para quem se interessar procurar lá na Lovito. Acho que temos um favorito já, que é o vestido preto que eu falei a vocês, que tem várias cores. Não tô usando sutiã, ele é forrado, então não tá marcando o peito. E ele é bem comportado, mas ao mesmo tempo ele é bem arrumado. A parte das costas foi a parte que eu mais amei. Olhem essa amarração, eu não sei se vocês vão conseguir ver direito. Achei lindo, eu não tenho nenhum vestido preto. Esse short eu peguei pensando em usar com o top azul. Aí depois eu lembrei da blusa, achei que ficou a combinação perfeita. O short ele é em xadrez, tamanho S. Ele ficou também o tamanho certo, ficou confortável, não tá apertado. Tem uma sobrazinha aqui na frente, atrás. Mas a parte da perna também ficou quase no limite, porém, do jeito que eu gosto. E a blusa é em gola fechada. Eu gosto de roupa assim pra sair à noite. Eu acho que arruma mais. E eu amei. O top azul ficou um pouquinho grande. Ele é tamanho P. E aí eu não tenho muito peito. Se fosse tamanho PP, eu acho que ficaria certo. Porque ele tem que ficar com essa divisória assim mais certo, sabe? Eu acho que essa foi uma das minhas comprinhas favoritas, porque a cada vez que eu vou pedindo mais, eu vou pegando mais o jeito, sabe? Os vestidos eu achei que ficaram muito arrumados pra sair, todos ficaram no tamanho certo, não precisa de ajuste nem no macacão, nem no vestido, o short também ficou perfeito, e o pijama eu acabei não vestindo porque ele é igual aos pijamas que eu tenho, vocês sempre me veem vestido aqui nos vídeos, todos os meus pijamas são de lá da Lovito. E o pijama, eu gosto de pedir no tamanho M, porque eu gosto de dormir confortável. Por mais que ele fique um pouco mais largo, pra mim seria o tamanho P. Só que eu gosto de me sentir confortável mesmo, eu não gosto de roupa me apertando pra dormir. Então eu pedi esse modelo rosa. E agora vamos ao momento que eu mais estava com expectativas, que são as duas bolsas. A primeira bolsa eu vou mostrar é a branca. Eu já fiquei assim bem surpresa, ela tem uma qualidade muito boa. A parte aqui de cima tem um trançado e aí aqui os detalhes são dourados. Aí quando abre, ela é bem espaçosa, tá? Cabe o celular e a carteira. E vem a alcinha, dá pra usar assim, de mão, mas dá pra usar também com a alcinha. Tem os dois prendedores aqui. Coloquei a alcinha, ela também vem com ajuste regulável pra você deixar mais curto ou maiorzinha. E eu tô assim, impressionada com a qualidade da bolsa. E vou mostrar também agora a preta que eu pedi, que é bem parecida. Ela é bem pequenininha também, porque a bolsa preta que eu tenho pra sair, ela é maior. Pedi uma menorzinha. Ela também é do mesmo jeito, com os detalhes em dourado, só que os detalhes são por dentro. Aqui ela fica toda pretinha mesmo. E ela também vem com a alça, né? Então dá pra usar assim e também dá pra usar de lado. Aí você prende aqui pela lateral. Eu vou deixar aqui do lado a foto do modelo, porque caso alguém queira igual, já fica mais fácil de achar. E agora eu quero saber de vocês, qual das duas vocês gostaram mais. Eu também tenho pra vocês um cupom de desconto de 15% em todas as compras lá na Lovito. Vocês acessam a loja da Lovito através do aplicativo na Shopee. Todas essas que eu usei aqui no vídeo,
as bolsas, o pijama, os vestidos, eu vou colocar o link na descrição desse vídeo para facilitar se você quiser o mesmo modelo de alguma das peças que eu vesti, tá? Como sempre surgem algumas dúvidas de como você aplica o cupom, eu vou deixar um vídeo passando aqui, mas é bem fácil. Você acessa lá no aplicativo da Shopee o seu perfil, não é dentro da loja da Lovito, tá? É no aplicativo mesmo da Shopee. Você vai no seu perfil e lá do lado vai ter uma aba escrito Meus Cupons. Nessa aba você vai escrever o cupom de desconto que é LELE17. Quando você for lá na loja da Lovito e for fazer o pedido, aí você só resgata ele e finaliza a compra. Já vou colocar até minhas bolsas aqui. Já tô ansiosa pra usar esse final de semana. Vou aproveitar também já pra dar uma geral na casa. Eu tô meio que arrumando a casa dia sim, dia não. Porque temos pet em casa e aí tô deixando tudo limpo porque ela fica se danando, né, pra lá e pra cá. Aí eu vou passar o aspirador, passar um paninho, limpar os móveis. É bom que já fica também a casa limpinha pro final de semana. Open air. Side by side we sway there. All the colors, some love, lonesome love, folded on the lawn chair in all the colors, some O almoço hoje saiu até um vinagrete, arrozinho, feijão, legumes, vinagrete e a carne assada. Bia, você tá linda! Bia, toma banho! Linda! Tem uns detalhes em pedrarias que já já vai cair. Vai durar 5 minutos, né? Vai durar 5 minutos, ela volta cansadinha. Ah, é do que isso aqui? É um cachorrinho? Não sei. E aqui tem a Xuxinha verde. Hoje os detalhes da produção dela em verde. É porque não tem como mostrar no vídeo, mas o quanto ela tá cheirosa. Ela tá muito cheirosa. Tom foi no pet, ele tomou banho no mesmo pet. Ele foi antes de vir pra cá, ele foi na quarta. E ó, tenta numa proximidade. Que cheirosa. Ela tá muito cheirosa. Hora do passeio dele, 4 horas da tarde em ponto. É a hora sagrada dele. A gente anda uns 20, 25 minutinhos. Acabei de tomar um banho. Hoje tá muito quente aqui. Vou fazer meu lanche da tarde. Inclusive, já tô até inaugurando a blusa nova da Lovito. Essas receitas que vai ovo, banana e aveia, desde o início da dieta, é a minha receita assim, favorita de lanche da tarde. Porque eu consigo fazer uma refeição doce. E eu consigo fazer muita variação, sabe? Às vezes eu faço um formato de muffin, às vezes eu faço panqueca. Aí eu não sei se eu faço assim de novo, ou se eu faço tipo panqueca. Porque eu acho que faz umas 2 semanas que eu fiz um formato de panqueca. Eu acho que eu vou fazer mesmo panqueca. Vou fazer esse lanche agora, vou descansar. Eu já terminei o meu trabalho hoje. Consegui fazer, adiantar muitas coisas que ficou pendente assim durante a semana. Hoje eu tô na dúvida do que eu quero fazer, se eu quero ficar em casa, se eu quero sair. Porque assim, eu tô mais caseira esse ano. Eu tô saindo geralmente uma vez no final de semana. Mas eu também não sei exatamente o que eu queria fazer hoje, sabe? Não sei se eu também tô na vibe de cozinhar ou se eu queria pedir algo pra comer em casa. Talvez pedir algo pra comer em casa, eu acho que seria legal, sabe? Geralmente coloco 80 gramas de banana, um ovo e 25 gramas de farelo de aveia. Aí quando eu coloco cacau, eu coloco em média 5 gramas de cacau. E aí por cima eu coloco 50 gramas de morango, ou então coloco 40 gramas de banana. Canela sempre. Eu deixo aproximadamente uns 7, 8 minutos. Eu gosto de colocar na temperatura máxima pra ficar bem assado, pra não grudar. E aí, quando eu fico olhando, sabe? Quando eu vejo que tá ficando mais douradinha, quase queimadinha.
eu vou e tiro, às vezes eu viro o lado também. Esse é o ponto da panqueca que eu gosto quando fica bem assada. Aí eu fiz creminho de whey de chocolate branco. Vou colocar também coco ralado e morango. Se você não tiver coco ralado, dá pra polvilhar aqui em cima. Ou canela, ou leite em pó, ou o próprio cacau. É porque esse coco ralado eu compro na mesma casa de produto natural que eu compro a aveia. E compensa muito, porque eu compro esse pote inteiro aqui de coco, dura muito tempo e é tipo R$1,50. O clima aqui de noite agora tá bem tenso. Entre Tom e Mia, meus pais já voltam amanhã. E agora tá chovendo bastante, bastante mesmo, por isso que tava tão abafado. A gente decidiu pedir alguma coisa. A Freu quer pedir hambúrguer. Eu tava querendo experimentar poke, sabe? Eu nunca comi poke. E pelo que eu vi, é uma mistura de tudo que eu gosto. Eu gosto de salada, manga, gosto de misturar. Dá pra colocar as proteínas, né? Pode ser camarão, salmão ou atum. Eu nunca comi, mas eu acho que eu gostaria muito. Só que aí se eu for pedir um poke, não tem como a Freu pedir hambúrguer no mesmo lugar. E aí, como tá chovendo, quem vai descer pra buscar é ele, né? Eu detesto ir na portaria buscar, assim, coisa. Eu sempre peço pra ele ir. Aí eu tenho que aproveitar, né? Comenta aqui embaixo também quem pede pros maridos e namorados descer pra buscar as encomendas. Que aqui não sobe, não pode subir. O clima é tenso aqui entre Israel e a faixa de Gaza. Então decidimos não sair hoje, vamos deixar passar isso amanhã, né, amor? É, mas eu também tava de boa e também chovendo. A gente vai olhar aqui no iFood agora. Vamos abrir aqui um aplicativo de delivery e eu quero um hambúrguer, eu pedi um hambúrguer pra mim. Eu tinha pensado em pedir um poke, mas não vai ter um lugar que vende um poke e um hambúrguer. Eu nunca comi não isso. Também não. Não sei não se eu gosto. Como foi seu dia de trabalho hoje? É normal, né? Fiquei em casa, home office. Não terminei as coisas ainda, por sinal. Ainda vai terminar, né? Ainda vou terminar. Mas vai parar um pouco pra ter um tempo de qualidade. Para um pouco à noite pra poder jantar com meu amorzinho. Dá pra gente assistir alguma coisinha rápida também. Porque a gente sempre tem que ter um tempo de qualidade, assim, à noite, né? Já que os dois ficam trabalhando o dia todo. Clima tenso aqui. Fico olhando pra ela. Rapaz, deixa eu ser ciumenta. Ela ama morder as coisas, porque ela tá na fase de crescer os dentinhos. Aí tá assim, né? Hambúrguer chegaram, a Freu desceu pra buscar e a minha missão é arrumar a mesa. Gente, eu já tô caindo de sono. Acho que hoje eu vou dormir super cedo. Eu vou comer e aí depois eu vou deitar já, porque amanhã eu quero acordar cedo. Ele já chegou aqui. E aí a gente só tinha um refrigerante do pequeno, com zero. Ô, oi. A gente pediu dois cheeseburger, né, do Madeiro? Cheeseburger do Madeiro. Aí foi uma porção de batata. Você vai fazer suco de quê? Vou ver o que tem ainda. Nossa, tá calor, viu, aqui hoje. Essa sala nossa não ventila. Que legal o ketchup que vem. Deixa eu ver. Foi uma batata e dois cheeseburger. O Madeiro é um dos nossos lanches favoritos da vida, porque o hambúrguer é no pão francês e ele é diferente, sabe? Você não sente ele é oleoso, é bem gostoso. Só que o pão eu tô achando mole, amor. A gente nunca pediu Madeiro pra delivery. Um pouquinho de uva. Tá bem gelado. Vai inaugurar esse ketchup aqui. Será que tem alguma diferença? Isso aqui é a receita do chef. Batata frita em delivery sempre vem mole. Não tem como manter a crocância.
pré-treino da corrida. Vou me preparar pra dormir agora, tô caindo de sono. E amanhã, sábado, é dia de corrida, 6 horas da manhã, mas espero que a gente consiga ir, viu? Porque hoje choveu a noite inteira. Então eu vou encerrar esse vlog por aqui, porque amanhã eu já começo a gravar o vlog do final de semana. Não se esqueçam de deixar o like nesse vídeo e comenta bastante se vocês estão gostando dessa fase do canal. Leia Freio cada vez mais caseiros esse ano e focado nas metas também para inspirar vocês. Comentem bastante, curtam o vídeo. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um grande beijo, até o próximo vídeo e tchau!